O bebê que veio para essa casa é tranquilo e esfomeado. Só chora para mamar. Eles não querem ser identificados até que tudo seja esclarecido. Mas assim, no colo da mãe, já dá para ver que ele é bem moreninho. Mas é perto do pai que a diferença fica gritante. A conclusão que a gente chegou é que ele parecia demais com meu pai. E aí eu falei, ah, parece mais com meu pai, né? É meu filho, então, né? Eu vou ficar de boa, quieto. Mas mesmo assim, com a pulga atrás da orelha, né? Eu imaginei, né? Eu sou branco. Falei, nossa, meu filho vai nascer branquinho, branquinho, branquinho. E aí, quando eu cheguei lá, era moreninho. A mãe teve uma reação alérgica após o parto. Teve que ser entubada e ficou com um balão de oxigênio. Só amamentou no quarto dia, quando viu mais de perto o neném. A gente fica procurando para parecer, se parece, não parece com a gente, ela tem que parecer com alguém. Aí por isso que a gente falou assim, não, parece com um avô. E a única coisa que eu falava assim, ai, que ele parece comigo é a orelha, só que a orelha é dobradinha, só. Eles só ficaram encabulados com um detalhe. No prontuário do filho deles, veio escrito que o menino tinha nascido com 3,495 gramas e 49 centímetros. Pais de primeira viagem gravam esses números. Ouviram dos médicos também que era o maior bebê do quarto. Mas o menino que eles trouxeram para casa era pequenininho e bem miudinho. No quarto dela ficaram outras três mães com os bebês. Falou lá no quarto das quatro mulheres lá no quarto lá que o nosso bebê era o maior. Só que aí quando a gente pegou o neném e tal, a gente viu que ele não era tão pesado assim, só que a gente nem tinha, né? Aí a gente nem assim imaginou e tal que tinha acontecido essa troca. A mãe dela pegou todos os bebês no colo. A minha mãe, como a gente fala assim, ela faz amizade com todo mundo, sabe? Ela quis ir pegar o neném de todo mundo e ela pegou. Ela foi e falou assim, nossa, você viu que machucaram o olhinho dele? E ela não imaginava que era machucado, era o netinho dela, né, que estava trocado. O bebê de olhinho machucado é o que foi para casa da outra família. O casal que esteve na TV Record com um bebê bem branquinho de olhos azuis. Depois da delegacia, eles todos se reuniram. Como é que foi esse encontro hoje, a hora que você viu o outro bebê? Como é que foi? Ah, foi bom demais, né, que eu vi o neném, minha cara, lindo demais e tá bem tratado. E os pais de lá ficou feliz demais também, né, que eles viram o neném dele e bem emocionante, né. A gente fica assim, bem nervoso, ansioso, tem um sentimento assim, bem diferente. Ela teve a oportunidade de amamentar o outro bebê. Sensação estranha. No mesmo tempo, assim, que eu sei que ele é meu sangue, é complicado, porque eu sinto que ele não é meu filho, porque eu não tenho vínculo com ele. É difícil. Ele mamou no seu peito? Mamou. Bom pra você que ele tenha mamado? Foi. E logo chorou ou não? Ficou quietinho? Não, ele mamou, eu coloquei ele pra rotar aqui no meu peito e ele dormiu, ficou muito tempo dormindo. O exame de DNA ainda vai ser feito, mas a gente já viu esse filme. Em março de 2010, duas famílias de Goiânia viveram o mesmo drama. Descobriram que os bebês haviam sido trocados depois de um ano. E então, destrocaram as crianças já grandinhas aos prantos diante do juiz e das câmeras. Ficou marcado para sempre. Difícil se imaginar nessa situação. São 20 dias grudados um no outro. Dedicação exclusiva. E um laço duro de ser rompido. Vai ser bem difícil, já está sendo, né? Que a gente sofre antecipadamente por imaginar, né? De ter que entregar ele.